Estamos de volta e uma técnica terapêutica muito bacana, muito eficaz, foi aplicada em alunos com necessidades especiais da Rede Municipal de Ensino em Rio Preto. Gente, o objetivo é melhorar a qualidade de vida desses alunos por meio da musicoterapia. Mateus, de 7 anos de idade, é síndrome de Down. Olhando assim, ele batendo nas teclas, até parece que ele brinca com o piano. Mas foi neste instrumento que o pequeno conheceu a música, os sons. Ele gosta muito, né? Ele gosta muito de tocar, de dançar, de cantar. Então, conforme ele vai fazendo essas coisas, ele vai aprendendo a falar, vai desenvolvendo a fala, né? Melhorar o desenvolvimento intelectual e cognitivo de pessoas com alguma deficiência por meio da música. Esse é o principal objetivo de uma técnica que foi desenvolvida pelo Edson, um rio-pretense que estudou em Londres e trouxe todo o conhecimento adquirido para cá. Essa técnica é utilizada para todas as crianças, mas é mais focalizada também para as crianças que precisam de ajuda especial. Aqui neste grupo que nós estamos trabalhando, nós temos crianças autistas, crianças que têm problemas mentais, crianças com síndrome de Down e crianças que não foram diagnosticadas ainda. A técnica de improvisação, ritmo e performance foi ensinada a vários alunos de Rio Preto, da Rede Municipal de Ensino, que hoje tem mais de 500 crianças e jovens com necessidades especiais. As professoras começaram uma semana antes, nenhuma delas tinha contato com música, então o Edson passou a didática dele para as professoras, para que elas possam passar para os alunos. Essa primeira semana foi muito enriquecedora para a gente poder dar continuidade na segunda semana com os alunos. Pais e educadores olham atentos a cada expressão dos alunos. Beatriz tem 11 anos e também é síndrome de Down. E é na música que ela consegue demonstrar e mostrar que pode ir bem mais além do que acredita. Isso mostra assim, a capacidade que eles têm, né, de conquistar o espaço deles também entre nós todos, né?